vocês, beleza? Bom, eu já fiz um vídeo contando a história da música do U2, Sunday, Blood Sunday. Só que o vídeo acabou sendo bloqueado no mundo inteiro. E o vídeo estava até tendo uma boa visualização, as pessoas estavam assistindo. Só que de uma hora para outra o vídeo acabou sendo excluído, né? Ele acabou sendo bloqueado. Essa é a palavra. Não me diga! Sendo bloqueado. E aí, por isso que eu resolvi fazer um outro vídeo. Se bem que quando o vídeo foi bloqueado é porque eu usei a música inteira do U2 e peguei imagens do confronto que levou à morte a algumas pessoas, que eu vou contar daqui a pouco nesse vídeo. E não tinha outro, né, cara? Era questão de tempo do vídeo realmente ser bloqueado. Até porque eu usei a música do U2 e ficou até legal e tal, com uma legenda, ficou muito maneiro. Mas eu sabia que uma hora ou outra o vídeo ia ser bloqueado. Então eu tô fazendo um outro vídeo com o mesmo tema, mas de forma diferente, tá? E vou colocar mais detalhes e tal. E é isso aí. Espero que você goste. E agora vamos pro vídeo. Valeu. A canção Sunday Blood Sunday, da banda irlandesa U2, é a primeira faixa e terceiro single do álbum War, sendo lançado em 11 de março de 1983. Na Alemanha e na Holanda, Sunday Blood Sunday é conhecida pela sua batida mitilística, guitarra e harmonias melódicas. A letra descreve o horror do Domingo Sangrento em Derry, na Irlanda do Norte, ocorrida no dia 30 de janeiro de 1972, quando tropas britânicas atiraram e mataram manifestantes de direitos civis. 14 manifestantes foram mortos e 26 ficaram feridos. Dentre as vítimas, 6 menores de idade foram mortos. Todas as vítimas estavam desarmadas e 5 delas foram alvejadas pelas costas. Os manifestantes protestavam contra a política do governo irlandês de prender sumariamente pessoas suspeitas de atos terroristas. Essa política era dirigida contra o Exército Republicano Irlandês, o IRA, uma organização clandestina que luta pela separação da Irlanda do Norte e da Grã-Bretanha e, posteriormente, a união contra a República da Irlanda. Após o Domingo Sangrento, o IRA ganhou um número maior de jovens voluntários, dando força ainda maior a esse grupo guerrilheiro. As palavras do médico legista da cidade, chamado Hubert O'Neill, resumem bem o sentimento que o ocorrido deixou. Isso se tornou conhecido como Domingo Sangrento, e foi sangrento mesmo. Era desnecessário, surpreende-me, o que o exército fez nesse dia. Atiraram sem pensar no que eles estavam fazendo. Eles estavam atirando em inocentes. Essas pessoas podem ter tomado parte em uma marcha que foi até proibida. Mas isso não justifica o que as tropas tenham disparado indiscriminadamente contra eles. Eu diria, sem hesitação, que foi puramente um assassinato. Foi um assassinato! O Domingo Sangrento foi um confronto
entre manifestantes católicos e protestantes e o exército inglês na cidade de Derry. O movimento teve início com uma passeata de 10 mil manifestantes que pretendiam chegar à prefeitura, partindo do bairro de Greenham, em marcha pelas ruas católicas da cidade. A música Sunday Blue Sunday, da banda U2, ganhou um videoclipe ao vivo que virou outro clássico da MTV da década de 80, gravado em um show no dia 5 de junho de 1983 no anfiteatro Red Rocks, um palco a céu aberto aos pés de montanhas rochosas. O show acabou virando um vídeo chamado Under a Blood Red Sky e se tornou um marco na carreira do U2, que a partir daí se consolidou como uma das maiores bandas da década de 80. Com esta canção, o U2 entrou de vez para o hall das grandes bandas da história do rock e mostrou o lado politizado do grupo, característica que acompanha a banda até os dias de hoje, com riff simples e arrebatador do The Edge, junto com a batida militar de Larry Millan Jr. e o vocal marcante de Bono Vox. Sunday Blood Sunday é uma das melhores músicas, e se não a melhor canção do YouTube.